Fala galera, beleza? Jorge aqui, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, dessa vez trazendo aqui pra vocês um mapa muito da hora. Mas antes de tudo, eu já queria pedir pra você deixar aquele likezão aí no vídeo, que é muito importante. Mano, 5 segundos pra você deixar o like no vídeo, pra você ganhar uma surpresa. Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1. Comenta aí que conseguiu deixar o like, se inscrever aqui no canal e comentar nesse vídeo, fechou? E vamos, galera, comenta aí qual cantor e qual música vocês estão gostando mais no momento e tal. E se você não viu, ontem saiu uma paródia aqui no canal. Então, se você gosta de música, se você gosta de paródia, tá aí no canal também. Então, mano, assiste lá que tá muito top mesmo. Segue nas minhas redes sociais, tá tudo aqui na tela, na descrição. E hoje, gente, hoje vocês não estão entendendo. Hoje eu tô aqui em um mapa, tá? Que foi um carinha que fez aí um mapa muito da hora, que a gente vai descobrir qual o cantor, tá? O criador do mapa foi o Charles, tá? O Twitter dele é arroba New Charles e o canal dele é New Charles. Aqui tá tudo aqui, tá, gente? O cara fez um mapa muito top, que eu não joguei ainda, tá, gente? Mas provavelmente pode ser um mapa da hora, porque, mano, o cara foi um mapa zica, tá? Qual estilo de música você gosta? Eu gosto de de qualquer estilo de música. Eu não tenho um estilo favorito, não. Qual o seu cantor favorito? Também não tem cantor favorito. Seja bienvenidos. Meu Deus do céu, o cara, né? KKKKKKK. São 10 fases, 10 cantores que você vai pegar o disco no baú e pôr no toca-disco. Vai tocar as músicas e você terá que descobrir qual cantor. Lembrando, só vai funcionar com a textura. Eu já tô com a textura? Já tô com a textura, gente. Já tô com a textura. Dá spawn point aqui. Tá, o cara tá mandando, gente. Dá spawn point aqui. Então vamos dar spawn point aqui. Beleza. Spawn pointzinho aqui. Sei nem quem você é, Kaká. Mas eu te amo. Ô, louco. O cara me ama, gente. Meu Deus do céu. Tá, beleza. Vamos aqui pro primeiro. E a gente pega o discozinho aqui. Beleza. E coloca aqui. Pera. Ela é demais. O cara acha que eu não sei o que é isso aqui. Ah, mano, isso aqui é Kevinho, mano. Eu disse? Nossa, sou um ninja, velho. Me respeita. Deixa eu colocar isso aqui que eu deveria ter deixado lá. E beleza, né? Beleza, vamos pro segundo cantor aqui agora. Bora, a chuva tá indo lá fora. Mano, o que é isso, velho? Eu juro que eu não sei o que... Tá. Pera aí, eu acho que é Thiaguinho, mano. Mano, me respeita que eu sou o rei da música, entendeu? Eu sou o rei das músicas de todo o universo musical. Sério, eu manjo muito de música, gente. Sério, mas beleza. Vamos lá, vamos pro próximo disco aqui. Caraca, mano, esse mapa é muito da hora. Já merece seu like. Se você não deixou ainda, deixa o like. Gente. Deixa o like, que é muito importante aqui no vídeo. E fica ligado aqui no canal, que tem vídeo às 14 horas e às 20 horas. Então, mano, todos os dias vocês vêm nesses horários aqui no canal. E assiste os vídeos aqui, fechou? Que é muito importante, tá, gente? Tá, vamos pro próximo canto aqui. Oi, gente. Oi. Mano, quem é esse cara que tá... Eu vou nesse primeiro aqui. Caraca, eu fui na sorte. Tipo, chutei aqui e deu, gente. E a gente conseguiu acertar. Caraca, mano, eu juro, não errei nenhum. Eu sou muito bom nisso aqui, na moral. Tá. Sei que já faz tempo que a gente não se... Mano, eu sei o que é isso aqui. Pera aí. Pera aí, não. De novo. Sei que já faz tempo que a gente não se vê mais. Mano, juro. Tá, eu tô em dúvida entre Simone e Simaria ou então Maiara e Maraíza. Tá, eu tô em dúvida, tá? Tá, eu vou em Simone e Simaria. Ai, nossa, mano, eu sou muito bom nisso aqui, juro. Eu acertei de novo, mano. Eu sou um gênio, tá? As quebrava de ver. Mano. Parece que o joguinho tá brincando com a minha cara. Eu fiz um vídeo sobre essa música, mano. Se você não viu aqui no canal, mano, tá aí também. É a versão Minecraft da música lá do MC. Mano, WM, mano. Na moral, dá pra ouvir até a música, ó. As quebrava de verdade, vem na coreografia, vai. Só de sacanagem, vem na fuleiragem. Eu fiz essa música aqui. Quem não viu, pesquisa aí fuleiragem, versão Minecraft aí. Ou então Minecraft Funk, que vocês encontram aqui no canal, tá? MCWM, fechou? Beleza, vamos pegar o próximo disco aqui. Caraca, mano, eu juro, eu tô... Opa, começou a chover. Eu tô tipo assim, mano, eu tô acertando tudo. Eu sou muito bom nisso aqui, juro. Eu não imaginava que eu sabia tanto de música quanto que eu tô sabendo nesse vídeo. Caraca, galera, tá. Vamos lá. Ah, não, agora é complicou, porque tipo assim,
Eliana, Xuxa e Cláudio Leite. A única coisa que eu sei, eu conheço os três. Só que tipo, mano, quem canta isso aqui? Ó, não tem voz de Xuxa. Então a gente já elimina a Xuxa porque, né? Eu acho que não tem voz. É, não tem voz de Xuxa e Cláudia Leite não canta música de infantil. Então, mano, acho que vai ser Eliana. Boa, mano, me respeita. Eu sou o cara da lógica, juro. Meu Deus do céu, tá. Vamos pra próxima aqui. Beleza, vamos pegar o próximo disco aqui. Mano, vai falar que você não sabe quem é esse aqui. Mano, aproveita, gente. Vai assim, vai comentando aí quem vocês acham antes de vocês verem também. Pra mim ver se vocês estão acertando junto comigo, fechou? É uma coisa muito da hora pra gente fazer aqui. Pra ver se vocês acertaram junto comigo. Se vocês também adivinharam as mesmas músicas e tal. Isso é legal. Mas, mano, essa daqui dá pra não saber, né, velho? Mano, isso aqui é a Anitta, gente. É a Anitta aqui, ó. Boa. Boa, tá. Vamos pro próximo disco aqui. Beleza. E esse sentimento pendente que insiste em bagunçar a minha mente. Então, Gustavo Mioto, Luan Santana não é. Tá? Luan Santana já tipo assim, de cara não é. Eu só tô em dúvida entre Gustavo Lima e Gustavo Mioto. E lembrando, gente, se você, a paródia que eu falei, que saiu aqui no canal, foi do Gustavo Lima, da música Ai, Ainda Não Me Chame de Bebê, tá? Apelido carinhoso, se você curte essa música, vai lá assistir. Ou então, se você gosta do Gustavo Lima, vai assistir, tá? Inclusive, aparecendo um card aí pra vocês conferirem aqui no canal, mano. Tá muito da hora a paródia, sério, ficou muito engraçada, tá, gente? Tá, mas vamos lá. Eu acho que é Gustavo Lima, gente. Boa. Me respeita. Na moral, gente, eu sou muito bom nisso aqui, juro. Nem eu tô acreditando que eu tô acertando, que eu não errei nenhuma. Tipo, eu sou o rei da música, basicamente isso. Meu Deus do céu, tá? Caraca, eu só espero acertar mais uma, porque, né? Errou. Ferrou porque eu não manjo de música eletrônica tanto e nem de música que é em inglês, juro. Ferrou. Velho, tá. Mano, eu vou chutar. Eu juro, agora eu vou chutar. Mano, eu não manjo nenhum. Ó, Alok eu sei o que é, mas tipo, eu não escuto muito Alok. Eu nunca não escuto esses Skylax e nem escuto Marshmello, juro. Tipo, eu não costumo ouvir muita música eletrônica, mas eu vou no Alok, mano. Porque sei lá, talvez o cara pode ter colocado no mapa porque é mais conhecido aqui no. Eu errei. É o Marshmello, eu tenho certeza. Tá, aqui eu lembro que foi o Kevinho. Aqui eu lembro que foi o Thiaguinho. Eu lembro todos de cor já. Tá, aqui eu não lembro mais não. Não, foi Léo Magalhães. Aí teve Simone e Simaria. MCWM. Nossa, mano, o moleque é muito bom. Eliana. Anitta. Gustavo Lima. E agora Marshmello. Aê! Eu tava em dúvida, já. Porque eu não manjo basicamente de música assim, não. Quando encostar a cabeça no seu travesseiro. Peraí, eu preciso ouvir de novo. Quando encostar a cabeça no seu travesseiro. Eu acho que é. Nayara Z. Não é. Não é. Não é Marília Mendonça, mano. Marília Mendonça é aquele momento que você tá na sua frente e tipo, você vai lá e eu escuto mesmo. Marília Mendonça é o bagulho do bagulho, entendeu? Mas Meléu, tá. Simone Simaria, MCWM, Eliana, Anitta, Gustavo Lima, beleza. Marshmello. Nayara Azevedo não é. Então vai ser. Será que é. Peraí, cadê o CDzinho? Quando encostar a cabeça no seu travesseiro. É Maria, é Maria, mano, não tem nada a ver com Maria, juro, não tava parecido isso aqui não, tá, caraca, tu manja mesmo, parabéns, kkk, obrigado por jogar no meu mapa, volte sempre, ou não, mano, se você fazer mais mapa, eu vou voltar, juro, curti seus mapas, cara, criador, tchau, Zé, passa lá no canal dele, gente, no Twitter dele, do canalzinho dele aqui, ó, se inscreve lá no canal do cara, que o cara manja, faz assim, comenta, faz mais mapa, tá, porque eu vou gravar mais mapa, valeu. Falou e fui, beijos. É nóis, mano. E aqui tem um porquinho. E aí, porco? Beleza? E aí, mano? Beleza? Tudo tranquilo? Toca aqui. Toca aqui. Toca aqui se você deixar o like no vídeo. Vai deixar o like no vídeo. Tá. Toca aqui também.
Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Se vocês curtiram, deixa o like aí. Se você não deixou ainda, mano, compartilha com todos os seus amigos, mano. Eu curti muito esse mapa, juro. O mapa tá muito da hora, o cara manjou muito. E sério, curti muito o mapa desse cara. Espero que ele faça mais mapas pra gente gravar aqui, que é muito importante. Passa lá no canal dele, no Twitter dele também, gente, pra ajudar o cara, né, mano. Ele fez um mapa muito top aqui pra gente poder gravar. Então vai lá, passa lá no canal dele pra dar aquela força. E aí, galera, valeu, falou e fui!